Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around. Salve, rapaziada, Frafra aqui pra mais um vídeo daquele jeitão insaneira, meu parceiro, rapaziada. Será que o Mob Pet também tá incluso nessa lista aí da LBFF, que vai poder jogar os campos oficiais da Garena, do Free Fire? Cara, nesse vídeo eu vou contar tudo detalhado pra vocês, então, ó, fique até o final pra não perder nenhum detalhe, ó. Já vai deixando aquele likezão. Vocês sabem, rapaziada, a gente precisa muito, mas muito desse like, cara. Ajuda o Frafrazinho aqui, deixando o likezinho, 5 segundinhos do seu tempo, você vai, ó, deixar o likezinho. Você que não é inscrito, seja muito bem-vindo, se inscreva no canal aí. Tamo junto, só vapo, só vamos lá pro... Coisa boa, só bora. Começando uma partidinha aqui agora em Kalahak. Tá ligado, o bagulho é louco, né, mano? Rapaziada, ó, bala, deixa eu dar bala nele. Bala, toma bala, toma bala, toma bala bem no seu coquinho. Toma bala bem devagarinho. Devagarinho não, só amarelo, pelo amor de Deus. Cadê aquele capinha, Farfá? Cadê aquele capinha, moço? Rapaziada, deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Ontem eu assisti a live do Buchecha e até o último vídeo do Nativa também que ele postou, ele comentou, rapaziada, a Garena vai liberar gatilhos, sim, vai liberar gatilhos nos campos oficiais dela. Então se você joga um LBFF, você pode usar um gatilhozinho ali, pra quê? Pra mirar, pra agachar, pra fazer qualquer coisa que você quiser. E eu sempre disse, eu sempre defendi, rapaziada, gatilho não dá vantagem de nada, se desse vantagem todo mundo usava. Não tem como, meu parceiro. E eu vou bater na tecla ainda e dizer pra você. Galera que joga no Gamepad também tem vantagem de nada. De nada. Você entendeu? Em cima do mobile, em cima do emulador. Principalmente é muito bagaceiro. Não tem como, né? Não tem como, rapaziada. Não tem como trocar. É muito complicado, emulador. Gamepad também eu já sempre defendi. E sempre defendi e vou defender. Merece. Deixa eu só mexer um pouquinho no HUD aqui porque eu sou mobile falido. Abaixar um pouquinho porque... O capa não estava saindo, então eu tenho que ajustar. Para dar capinha, tá ligado? E tipo, rapaziada, eu fico feliz demais, cara, com isso. Porque, tipo, por exemplo, o Mobpad, ele é um gatilho, né? Ele é um gatilho. Eu não sei se vai poder usar. Eu tenho quase certeza que não. Porque o gatilho que eles dizem lá é aquele gatilho que você coloca em cima do celular. Tá ligado? Coloca em cima do celular ali, de boa, tal, joga. Agora esses gatilhos que eu uso, que ele é Bluetooth, não vai rolar. Eu acho que não vai liberar, não tem como. Você entendeu? Porque já sai um pouquinho, perde um pouquinho o foco, né, rapaziada? Então, provavelmente vai ser só gatilhos normais, assim. E em dia de campeonato, Copa deles, provavelmente eles vão dar o gatilho pra você. Vão lá, olha, você vai ter que usar esse tipo de gatilho, é esse gatilho aqui. Eu acredito que nem o gatilho que você tem em casa aí você vai poder levar. Porque eu também tenho um gatilho aqui da Flyd, por exemplo, o Stinger. O Stinger é muito top, ele é diferenciado. Ele não toca na tela, tá ligado? Ele não chega a bater na tela, fica batendo aquela borrachinha na tela, não. É tipo sensor, tá ligado? Ele é muito insano. Olha, será que melhorou aquele botão? Será que ficou bom? Deixa eu ver esse carinha aqui. Deixa eu testar. Errei o tiro gostoso. Então... Eu acho que ficou bom, viu? Acho que aquela ajustadazinha ali, só um negocinho de nada, já deu um... Uma sensezinha gostosinha. Pelo menos pra 12, né? Não sei agora se vai ficar bom com a XM8. Mas como eu tô treinando pra jogar LBFF, vou jogar com gatilhozão de boa, tá ligado? Só usar, botar o gatilhozinho pra mirar, né? Já foi, o resto a gente faz na mão. Porque eu também tô... Botei o gelinho ali, ó. Por quê? Eu também tô treinando pra botar gelo na mão, né, rapaziada? Porque eu não quero ficar pra trás, né? Só dependendo do aspizão, né, pai? Tá ligado? Pra frase besta, mas nem tanto, né? Eu tenho que treinar, tentar evoluir em todas as partes. Então, eu vou finalizar logo esse cara que tá no chão. Eu não sou besta, gostei de papar. Tamo aí. Eita. Puxa, ainda papei o outro ainda que tá ali. Coisas leves, né? Vamos brigar por causa de kill, né, rapaziada? A ranqueada tá cheio de botezinhos aí pra gente matar, ficar à vontade. Tô chegando duro versus squad aqui com lighteira, tá ligado? É uma partida bem lightzinha.
Mas o intuito da partida, rapaziada, não é nem os kills, as capas, as paradas aí, é só conversar com vocês, falar a verdade, o que vai rolar aí com o negócio da gatilhada, né? Então, cara, é uma vitória pra gente, né? Diga aí, diga na moral, é uma vitória pra gente, mano, porque eu sempre defendi, cara, sempre defendi, mano, gamepad, gatilho, essas coisas não dão vantagem. A única coisa que dá vantagem no jogo realmente é emulador, porque é uma movimentação extremamente foda. Você joga ali com o mouse, você tem toda aquela precisão, ainda por cima os caras usam umas paradinhas aí pra ter uma vantagem. Então, é embaçado, cara, é embaçado. A gente que joga mobile, eu jogo, tô atualmente jogando mobile com o ASP, né, que é praticamente um gatilho, eu uso pra mirar, pra ficar gel, fazer essas coisas. Pra rajar não tem nada, é tudo ali na direita mesmo, eu uso o botão normal. Porque, como eu tô falando pra vocês, eu preciso muito jogar mobile também. Você entendeu? E tô praticamente jogando mobile, rapaziada. Eu tô começando a colocar o gel na mão também. Ah, Frajola, como assim, mano, na mão? Rapaziada, eu tá vendo o gel ali? Ele tá grandão. Eu toco na tela pra adiantar gel, assim, tá ligado? Mas colocar o gel mesmo batendo, eu ainda coloco no ASP, não tem como. Mas eu tô batendo na tela ali pra me acostumar, né? Pra mim poder pegar o hábito também de colocar o gel na mão, entendeu? Porque a gente nunca sabe, né, mano? Depois eu boto só um gatilhozinho ali em cima pra mirar, pra poder, porque eu tenho o costume de mirar no ASP, eu não consigo mirar na tela direita ali, atrapalhando na hora de rajar. Então, mano, pra mim tá ficando nice essa a Garena deu a boa aí da gente usar esse gatilhozinho. Pô, fiquei feliz por conta disso, rapaziada, porque agora eu vou poder fazer isso, cara, usar o gatilhozinho. Agora você pode botar agachar, você pode botar pular, você pode colocar qualquer outra coisa, tá ligado? Olha o gelzão aí, sucão, mobile falido. Tá ligado? Mano, o cara botar a cara ali, vou dar. Deixa eu botar a cara. Não, bota a cara pra mim não. Não para não, quase que eu dou o combinho, hein? Quase eu dou um combinho. Galera, na hora que você for strifar, se afasta um pouquinho do gel, tá ligado? Não fica. Que isso, eu tô mal demais, rapaziada. Não dá. Quando você for strifar, muita gente fica colado no gel. Strifa, afasta um pouquinho, tá ligado? E dá aquela strifada, nice. Sim, é dicas pra iniciante? Sim, mas tem muita gente que strifa do lado do gel ali. Você toma capanga. Olha o cara ali, ó. Tá vendo? Ele tava encostado na parada. Se ele tivesse se afastado pra me atirar, ele pegando só a beiradinha assim, ó, só a quininha, bem afastado, eu não ia conseguir ver ele, entendeu? E ele não ia morrer. Capaz dele conseguir me ver, porque eu tava dando a cara ali. Então, isso aí é legal também, cara. Tem gente que não se liga. Ah, e outra coisa. Eu descobri uma parada no iPhone aí. Sabe aquela notificação que você puxa ali, às vezes, você... Vai apertar lá em cima pra... Você coloca o gel, aperta lá em cima pra poder vir a arma. Tirar a arma da mão. Aí fica abrindo aquela aba do iPhone lá em cima. Aquela notificação. Mano, eu consegui tirar aquilo ali. Cara, aquilo ali tá me ajudando demais, doido. Nessa partida até eu não tinha nem tirado ainda. Mas eu consegui recentemente. Eu acho que eu vou fazer um vídeo exclusivo mesmo. Trazendo isso pra vocês, cara. Porque, cara, isso ajuda muito. Muito. Meu irmão, eu ficava todo perdido. Ah, mano, cadê os capos? Boa, vermelhinho, delícia. Daquele jeito. Bugationzão, né? Tá ligado. Isso aí ajuda muito. Eu vou trazer um vídeo falando desse negócio aí, dessas notificações, dessas barras. Principalmente que aquela galera que joga no iPhone 11, né? Aqueles iPhone Telefinita, iPhone 10, né? iPhone X, R, X, a porra toda, gota serena. Pô, tá ligado, Bahia? Pô, aí, na moral. Pô, você é feio como a porra, na moral. Então... É isso, rapaziada. Eu acho que mais importante que seja, a gente vai ficar mais feliz com essa. Usando o gatilhinho, né? Daquele jeito. Porque, tipo assim, o ASP eu já sei. Cara, o ASP tem muita vantagem em questão, porque o ASP tem como agachar, tem como fazer várias coisinhas, tem como melhorar a sua jogatina ali e tal. Ajuda muito, tá ligado? Mas um gatilhozinho ali em cima não interfere muito com o amarelo, não. Mano, se eu ver um cara desse aqui na rank, eu corro, ó. Esse aqui. Tá vendo? Olha a cara dele. Não é pote não. Tá maruco, doido. Mas a partidinha, tá ligado? Eu falei pra vocês que é light, né? É um do Fast Squadzinho. E eu queria agradecer você que ficou até o final do vídeo. Por quê? Você ficou até o final do vídeo, você é muito uma lenda. É uma lenda, cara. Não tem como dizer. Muito obrigado pelo carinho. Espero que você deixe o likezão. Antes de sair do vídeo, deixa o like. Ajuda pra falar, porque esse like me ajuda muito, você sabe disso. Então deixa o likezão. Deus abençoe a sua vida. Obrigado pelo carinho de sempre. Tamo junto.